E vamos que vamos, né? Descarga feita no Montes Claro. Próximo é Salinas. Acho que eu faço hoje Salinas. E amanhã eu faço Vitória da Conquista. Tá ligado, não? Tá ruim essa aqui, doido, céu. Alguns momentos depois. Parar nós aqui. TRF. Tá ligado? Na verdade, o que parou nós aqui foi pra pesar. Tá ligado? Os caras pesando. Olha lá, os caras estão com operação de pesagem lá. Esse aqui certeza foi pego, né? Eu cheguei depois. Mas... olha lá. Eu até achei que ia dar excesso. Por meu caminhonete no documento, não era pra pesar. E os caras falaram que estão... os caras falaram que estão pesando até Hilux. Então tá beleza, né? Achei que ia dar excesso. Deu filé. Graças a Deus, né? Então vambora. Olha lá eles. Então galera, tinha uma chapa ali que os caras fazem de balança. Aí tinha, eu não lembro agora, acho que é uma Ivequinho que tava ali, né? Uma Ivequinho. E os caras estavam dentro lá. Aí apitava. Blim, blim, blim. Como é que é? Eu não entendi o que ele falou. Apitava. Blim, blim, blim. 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 Isso aí é o peso. Eu não vi quantos quilos que tava, porque eu não nem desci do carro, mas, velho, que eu saiba, muita gente sabe, caminhonete, quando é caminhonete no documento, e bus, coisas, não pesa, entendeu? Não pesa. Agora, pá, mas pesa caminhonete? O cara vê assim, a gente tá parando até a Hilux tá pesando. Então achei bacana, né? Pelo menos os caras são sinceros e estão parando mesmo. Não é só implicância com caminhoneiro e tal, né? Tamo aí, arrochando. De boa, né? A escola não recebia hoje lá. Recebia até um horário e daí deu tudo esses B.O. Tamo de boa. Tá ligadão? Pra falar a verdade, achei que os homens iam embaçar aí por causa das molas do carro. Isso aí, ó. Que o carro tem... o normal desse carro aqui é duas molas. Meu carro tem 6 bolas a mais. Entendeu? Você precisa me abaçar por causa disso. Não deu nada. Era só pra pesar e tal. E fiscalização de... de carga, né? Eu pensei que eles iam embaçar por causa de... pensei que eles iam embaçar por causa de mola e altura e do filme. Entendeu? Chega de embaçar por causa do foguetinho. Tá, galera, então, sobre o assunto da balança, os guardas me liberou. Ali os caras do DENIT também e tal, coisa nada, que estavam fazendo aquela operação, me liberaram porque foram pesar meu carro não tava pesado. Não tava com excesso, né, no caso. Só que eu, na minha
ignorância e meu conhecimento, que é ignorante, eu, cada dia mais a gente tá aprendendo, né? É claro. Que não é mais que ninguém. Pra mim não precisava pesar. Aí eu cheguei e fui fazer agora de noite, vim pesquisar. Pesquisar pra ver como que tá e como que é, né? Portanto, vou mostrar pra vocês, tá? Vou mostrar pra vocês a reportagem que eu fui atrás aqui. Beleza? Coloquei lá. Caminhonete é obrigatório pesar? Eu vou até filmar a tela pra vocês aqui, beleza? Se liga só. Então tá aqui, ó. Que veículos precisam adentrar as áreas de pesagem, balança. De acordo com o artigo 5º da resolução CONTRAN, todas as áreas destinadas à pesagem de veículos deverão estar devidamente sinalizadas, com placa de sinalização. Beleza. Ó, veículos pesados em placa adicional ou incorporada. Para efeito do disposto, ó, veículos pesados, ônibus, micro-ônibus, caminhões, caminhão-trator, trator de rodas, trator misto, chassi, plataforma, reboque ou semi-reboque, suas combinações. Entendeu? Ó, caminhão é o veículo automotor destinado ao transporte de carga, com PBT, peso bruto total, uma coisa assim, né? Acima de 3.500 kg, podendo tracionar ou arrastar outro veículo desde que tenha capacidade máxima de tração compatível. Agora vem aqui, ó. Logo, uma outra condição para que o veículo de carga seja obrigatório adentrar as áreas de pesagem é que o peso bruto seja superior a 3.500 kg. Transit e Renomaster, que são um exemplo que está aqui, são classificados como caminhonetas. Portanto, não precisam. Ó, veja aqui. Ó, portanto, não, certo? Não precisam adentrar a área de balança, certo? A informação sobre a classificação do veículo pode ser conferida no CRLV, no documento do carro, beleza? Em contrapartida, a Sprinter é classificada como caminhão e por isso precisa entrar. Mas tem Sprinter que não é caminhão. Entendeu? Tem Sprinter que não é caminhão no documento, tem Sprinter que é caminhoneta. E tem Sprinter que é caminhão no documento, entendeu? Então, cara, é complicado isso daí, velho. Não, não, a gente não precisa, a caminhonete não precisa. Até Hilux, o cara tá parando, isso é por birra, cara. É por birra, meu amigo. Entendeu? Agora eu vou mostrar o meu documento pra vocês. Tá aqui, ó, meu documento, ó. Express, carga, caminhonete. Entendeu? Caminhonete no documento. Então, não precisa balança. Agora, olha aqui. Peso bruto total, 3.500 kg. Então, acima desse peso de 3.500 kg, aí que pode passar sob balança. Caso contrário, meu amigo, a gente não é obrigado a passar em balança, não. Entendeu? Os caras não podem nem multar. Os caras não podem nem multar nós. Então é assim, fizeram passar na balança e me segurar lá à toa. À toa, isso assim é por birra, na verdade. Porque às vezes acha que o cara tá. Só porque o cara tá andando com um negócio aqui, os caras pensam que o cara tá andando com 5, 6 toneladas, meu amigo. Entendeu? Minha carga deu só volume. Claro que deu um pezinho, mas não pra passar disso daí, né? Tá ligado? Então, velho, a gente tem que saber dos direitos nossos e da lei também. Entendeu? Porque senão as pessoas fazem da gente de gato e sapato. Faz de gato e sapato, só vem multa. A hora que a gente vê, a gente só tá pagando multa e coisa arada e ó. É só despesa. Beleza? Então fica a dica, galera. Caminhonete, essas coisas não precisa entrar em balança, não. Não precisa. Isso daí. Cara, eu entrei lá porque eles pararam eu. Aí a gente não tem o que fazer nem o que falar, né? Pelo amor de Deus. Vai falar, vai bater de frente com o guarda. Entendeu? Mesmo estando certo. Aí a primeira coisa que eu perguntei: caminhonete pesa? Ué, nós estamos pesando até Hilux hoje. Então quer dizer que estão pegando no pé mesmo, né? Mas beleza. O importante é que liberou nós, não deu multa nem nada, tá? Documentação tudo em dia, certo? Documentação da carga também tudo certinho e por aí vai. Então, trabalha certo que tudo vai dar certo. Agora, se tiver com o documento atrasado, a documento da carga tudo errado, CTE, manifesta, as coisas, aí você se arruma pra cabeça mesmo. Entendeu?
Aí o cara arruma pra cabeça. Agora, caso contrário, meu amigo, é só trabalhar. Fazer as coisinhas certas. Os guardas podem te parar, meu amigo. Se teu carro tiver com a altura legalizada, tiver com luz legalizada, tudo legal, carga, documento, não tem por que embaçar. Certo? É mesmo?